Hoje a gente está de carona com essa galera aqui, ó. E as duas matracando lá atrás, ó. Peguei de surpresa. Esse aqui é o pessoal que tá tendo paciência, né, Fran? Em levar a gente. Conhecer Porto Alegre. Que Porto Alegre? Você tá louco, Zando? Floripa, cara. E esse é o pessoal que tá tendo paciência em levar a gente para conhecer Florianópolis. Não conta nada, não, que eu acabei de errar, viu? Eu chamei aqui de Porto Alegre. Aliás, parece muito com o de São Paulo, né, Fran? Sim! Well, you
dust.